A mostra Morar em Liberdade chegou agora no Planalto Central. Iniciou a sua trajetória lá no Abrascão, no Rio de Janeiro, passou por Barbacena, participou efetivamente no Congresso da Abrasme, né, da Associação Brasileira de Saúde Mental. E o rastro que ela vem deixando, né, é de muita reflexão. Enquanto uma estratégia de política pública, o programa De Volta para Casa tem se mostrado um instrumento potente no processo de ressocialização de pessoas que durante muitos anos perderam a sua identidade. E que com o programa, com essa possibilidade, a gente vem vendo ao longo da história, essas pessoas têm conseguido resgatar sua cidadania, o seu direito à vida, o seu direito a sorrir, a andar, a brincar, não mais viver em amarras de um hospital psiquiátrico, sempre colocou essas pessoas. Procuradoria-Geral da República hoje, porque a Fiocruz, eu faço parte do meu cenário optativo é na Fiocruz, e eles pediram que a gente viesse conhecer a exposição que seria feito do programa De Volta para Casa. Eu achei que eu ia chegar aqui a me deparar com material, assim, com algo bem técnico. Ah, vai ser uma amostra, eles vão colocar fotos espalhadas em um cenário específico da Procuradoria, e a gente vai lá olhar, fingimos que estivemos lá e vamos embora. E aí eu chego aqui e eu me deparo com figuras reais de pessoas que eu tinha estudado na segunda-feira. Nessa segunda-feira agora. Como o caso do João, da Sebastiana, do casal. Então, assim, para mim foi inicialmente emocionante chegar e olhar essas pessoas assim, nos olhos e dizer assim, meu Deus, isso deu certo, é um programa, uma política social, uma política pública de um direito de cidadania, que foi uma das primeiras, né, a ser requisitada pelo movimento de reforma psiquiátrica e que está aqui, não é algo técnico, é algo vivo, que mudou a vida de pessoas, que construiu histórias, que gerou identidades, porque o manicômio é um local onde tem a mortificação do eu, né? Então, assim, essas pessoas puderam ter a identidade delas, elas puderam ser elas.